O que nos torna humanos não é uma coisa que se possa programar. Não se coloca num chip. É a força do coração humano. A diferença entre nós e as máquinas. Tempestade no horizonte. Tempo de dor e sacrifício. Essa batalha foi vencida, mas a guerra continua. Não desistiremos até que ela seja destruída. Aqui é John Paul. Não existe destino que não possamos fazer. Tonight, Gotham's relying on one man to save us all. Come on, get out! Get out! Jump! Jump! Come on! Yep! Yep!